que se espera. Obrigado a vocês, né? Professor, agora a gente pegou aqui. Agora vai, vai. Vocês vêm aqui e tocam com a gente. Que a gente faz aí. E agora, pô? Vocês vêm aqui e tocam com a gente. E a gente faz aí. Dá um CD que eu tô falando. Eu tô falando de nada. Gente, vamos dar uma mancada agora. Chega, né? Coisa que eu faço. Tá ok?